E mais um voo aqui no nosso canal, e dessa vez estamos na cidade de Santana, no oeste da Bahia. Mas é um voo rápido, somente para mostrar essa bela cidade para você que acompanha nosso canal. E para você que ainda não é inscrito na nossa comunidade, aqui é o canal VDS, que significa Viver de Estoque Fotografia. Por aqui eu dou bastante dica para quem quer produzir imagens para venda em agência de estoques. Se você está pensando em se jogar nesse mercado de venda de vídeos e fotografias pela internet, então já se inscreve nesse canal e ativa o sininho das notificações, que por aqui dou bastante conteúdo que pode te ajudar nessa jornada. Aproveita para baixar gratuitamente o e-book com endereço de 50 agências, onde você pode se inscrever e começar a vender sua arte aqui pela internet. Link na descrição. Mas se você não sabe como começar, então assiste o meu treinamento que pode te ajudar nesse começo de jornada. O link está na descrição e também por esse QR Code aí na tela. E como podemos ver, é um finalzinho de tarde e estou indo no contraluz. Mas o negócio é o seguinte: se você ainda não conhece a cidade de Santana, que fica na região oeste da Bahia, deixa eu apresentar ela para você. Santana fica a 830 quilômetros da capital e, segundo dados do IBGE, sua população é estimada em 26.792 habitantes. Essa cidade fica a cerca de 200 quilômetros de Barreira, que é considerada a principal cidade do oeste baiano. Reza a lenda que essa região foi habitada por índios tupiniquins. Em 1760, aqui havia uma fazenda de produção de cana-de-açúcar e criação de gado pertencente ao distrito de São Gonçalo, no município de Rio das Éguas. E aqui era conhecido como Santana dos Brejos. Isso por conta de uma capela que existia aqui. Em 1868 foi elevada à freguesia e se tornou cidade com a designação de Santana dos Brejos em 1890. Além da produção de cana-de-açúcar, essa região tinha bastante criação de gado de corte e também produção de leite. E aqui é o cemitério Bosque do Silêncio, e visto daqui de cima, a arquitetura parece uma outra cidade. Ou seria uma cidade dentro da cidade? Comenta aí o que você está achando. Não vou mentir para você, mas essa é a primeira vez que venho nessa região. E lógico que vou aproveitar a oportunidade e fazer um voo para você que acompanha nossos vídeos aqui. Comenta aí se você já conhece essa cidade e também comenta de qual cidade está assistindo o nosso vídeo. Só lembrando que essas imagens estão disponíveis para vendas em várias agências de estoques onde sou contribuidor. Se você é produtor de fotografia ou sabe fazer captação de imagens de vídeos, então se joga nesse mercado que é extremamente lucrativo. As fotos e vídeos são vendidos para clientes de
todo o planeta. E não esquece de visitar a descrição desse vídeo para baixar gratuitamente um e-book com endereço de 50 agências para você disponibilizar suas imagens à venda. E como disse no início desse vídeo, esse mercado é extremamente lucrativo para fotógrafos e cinegrafistas, mas é pouco explorado por nossos produtores de imagem. Depois dê uma olhada aí nesse vídeo, onde ganhei mais de 170 mil vendendo imagens para uma agência. E nesse fim de tarde, essas imagens ficam realmente um espetáculo. E para você que está querendo comprar um drone, está meio em dúvida, eu recomendo esse equipamento. Veja na descrição um pouco mais de detalhes dessa aeronave. Mas o objetivo desse canal é documentar o máximo de cidade que puder com imagens lindas que esse Mini 2 da DJI produz. Voltando a lembrar para sapecar o like no vídeo, pode até parecer sem importância nenhuma para você, mas faz toda a diferença para nós produtores de conteúdo aqui do YouTube. Dessa forma, o algoritmo da plataforma entende a relevância desse conteúdo e indica para outras pessoas que gostam desse tipo de vídeo. E se você ainda não é inscrito nesse canal, agora você deu mole, viu? Se inscreve e ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de tudo que se passa por aqui. E deixe fazer um pedido de ajuda. Se você quiser e puder ajudar o nosso canal, deixa aí um café de qualquer valor para nos ajudar. Faz um Pix, é mais uma forma de incentivo para me aprimorar e para continuar mostrando imagens da nossa Bahia para o mundo. Essa é a rodovia BA-172 e aqui temos a interseção com a rodovia BA-430. Mas tá aí essa bela cidade retratada, mais um voo aqui no nosso canal. Espero que tenha gostado do nosso voo. Vou deixar a recomendação de outros voos de outros lugares, mas agora acabou o milho, acabou a pipoca e eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo!